Fala aí, galera. Tempo que eu não faço um videozinho com FPV com carro. Tem um colega que tá aqui de drone. Não sei se ele vai voar agora. O carrinho tá descendo? É o drone lá. Bom, o sol já tá se pondo. Vou meter o pé. Daqui a pouco tá escuro. Por aqui? Não, por ali. É, por aqui. Eu vou por aqui. Já foi. Já? Ele tá com mau contato essa câmera da frente. Vou ter que mexer nesse cabo dela aí. Essa antena também eu mexi no conector. Tomara que tenha ficado bom. Então esse vídeo já vai ser o teste para ver se tá bom. O cara quer tirar foto do meu carro. Ah não, achei que era foto do meu carro, né não. Pô, tô com o olho suado pra caramba, cara. Suando. Acabei de dar uma corrida aqui no Jericinó. Tô suando pra caramba. Deu nem tempo de... deu nem tempo de descansar. Não, tomara que o vídeo dê, cara. Já tô achando que tá falhando muito. E essa parte aqui é crítica demais. Ó. Que isso, hein? Quase que eu não passo. Já teve melhor essa minha recepção aqui. Olha como é que tá isso. Vou mudar a posição da antena do transmissor, talvez seja isso. Ó, falhando muito, cara. Quando o sinal tá muito ruim assim, pô, fica até ruim de abusar, cara. O sinal some do nada. Aqui na frente é outro ponto crítico.
Dá uma esticadinha aqui. Bate 50. Pô, tem alguém me ligando. Larga o aço. Na contramão é osso. Vou voltar. Eu acho que dá pra melhorar essa antena. Sei lá, eu acho que já tive sinal melhor que esse. Se bem que esse negócio de sinal é complicado pra caramba, cara. Ah. Cabo da minha câmera tá me vendendo. E tá na bamba aí, ó. Ó, dá até pra ouvir a música. Deixa eu ver se a secretária tá aqui, a subsecretária. Tá aqui não. Meteu o pé. Essa parte aqui também é osso, mano. Teve uma vez que eu atropelei o maluco. Foi assim mesmo. Meu vídeo falhando pra caramba, do nada o vídeo sumiu. Ó. Parece que quando eu ando do lado das pessoas, parece que piora, cara. Vou trocar o cabo dessa antena. Eu acho que esse cabo já não tá legal também. Na verdade eu tenho outra antena, que é a antena do Marco. Vou ver se eu faço um suporte.
Criançada gosta. Valeu, galera. Quem gostou, deixa o like, compartilha, se inscreve no canal. Valeu.